Aqui, pessoal, é o oitavo ponto de ponta a ponta. Desde os trens aqui do principal trem, né, no caso, até as locomotivas de helper. Tudo em oitavo ponto. É uma rampa bem acentuada e ele precisa desse esforço de tração aí máximo, né, para que ele possa desenvolver aí o tempo aí, né, de percurso aí, de para poder escoar toda essa carga aí. Aqui vemos a locomotiva, a Locotrol. A locomotiva no meio, pessoal, ela ajuda e faz com que aí a tração seja distribuída e não esforçando aí os engates, né, que podem vir a arrebentar se colocar toda a tração do trem tudo lá na frente e não tiver aí um contrapondo no meio do trem, no caso essa locomotiva de auxílio, que serve para equilibrar aí a tração do trem. Por isso fica conhecida como tração distribuída, né? As locomotivas do helper já devem estar chegando por aqui. Não estranha que são locomotivas da Rumo engatadas no trem da MRS, porque aqui o trecho é da Rumo, né? E a Rumo que oferece esse serviço de helper, né, para os trens de outras operadoras também. Que acredito eu, esse trabalho deve ter alguma compensação entre eles. Enfim. Vai vir o help ali agora. Esse trem está bem comprido. Como eu falei para vocês no vídeo anterior, a diferença dos trens da MRS lá do trecho da CPTM, dos trens da MRS aqui da Rumo e os trens que correm lá na linha do centro e na ferrovia do aço, que tem suas peculiaridades também, uma diversidade também bem grande aí de movimentação de carga aí, né? E lá vem a locomotiva da cauda da MRS, né? A tração distribuída, né, como eu falei para vocês, e o helper aí com a locomotiva C30 e a C44i no apoio aí na composição. Essa aqui é a locomotiva também do trem. Ela não é tripulada, tá, pessoal? A madrinha do helper. E a 611 aí, a C44i da ALL. E seguiu aí, pessoal, o trem M62. Não se esqueçam, inscrevam-se no canal. Deixe um joinha no vídeo se gostou e ative o sininho de notificações para não perder outras publicações como essa. Denis Castro, paparazzi ferroviário em Canguera, hoje, 26 de fevereiro de 2022. Fica aqui mais um registro excepcional para vocês. Valeu, pessoal. Like no vídeo, inscrição no canal, sininho ativado.
Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui.